Censuradas! Hoje eu vim aqui muito feliz falar do meu tema preferido, que vocês sabem muito bem que é séries com personagens LGBT. E o melhor de tudo, com aquela facilidade que a Netflix trouxe pra gente, né? Cara, isso é um perigo pra deixar a pessoa sedentária. Mas a gente ama, né? Fazer o quê? Então, se você é apaixonada como eu por esse assunto, vem aqui pertinho comigo! Eu falei pra vocês que eu tava super feliz, mas não é só pelo tema, é também porque eu comecei a assistir uma série da Netflix que acabou de estrear, tá mega recente, e eu tô adorando, e eu descobri por conta de vocês. Vocês são maravilhosas demais! Várias inscritas vieram falar comigo, tanto aqui pelo YouTube, nos comentários, como lá no inbox do Instagram, e me perguntavam: Vicky, você já viu essa série? Você conheceu a última novidade da Netflix? Dá uma olhadinha aqui nesse seriado. E, óbvio, eu fui ver do que se tratava. Confesso que a princípio eu fiquei assim com receio de ser ruim. Porque assim, é um programa bem adolescentezão mesmo. E não que eu não goste, eu gosto. Mas eu sinto que esses shows têm uma dificuldade maior de atingir a verossimilhança, sabe? Só que eu me surpreendi muito. Minas do Hockey, ou Les de la Hockey, como é o seu título original, é uma série catalã do Netflix que estreou no final de setembro aqui no Brasil e tem 13 episódios. Bem longos, por sinal. Cada um deles é focado em uma protagonista. Então dá pra conhecê-las melhor, entender os dilemas que cada uma tá passando, todos relacionados ao que é ser uma mulher numa sociedade patriarcal e machista. Com certeza você, mulher, passa por pelo menos uma dessas questões. E o grito de guerra delas é: patinamos juntas, jogamos juntas, vencemos juntas. Lindas, né? Na trama, 7 jogadoras de hóquei em patins e a sua treinadora lutam diariamente para garantir o futuro do time, salvando ele de ser encerrado pelo diretor do clube Minerva. Sendo assim, nós vamos acompanhar de perto as dificuldades passadas para se manter vivo o esporte feminino. Um assunto que ficou bastante em foco no Brasil esse ano e que é também a realidade de muitas equipes esportivas femininas da Catalunha, onde a série se passa. Mas essa não é a única denúncia social apresentada por Minas do Hockey. O show abertamente feminista coloca em pauta ainda assuntos como sexualidade em seus diversos aspectos, aborto e o corpo da mulher em geral, imigração, bullying, transtorno de déficit de atenção e, claro, empoderamento feminino e sororidade. Inclusive, ela já ganhou um prêmio por destacar a presença da mulher na televisão. Me conta aí se isso já não é motivo suficiente pra você deixar o like nesse vídeo e correr pra procurar o título na Netflix. Mas é óbvio que eu não ia deixar vocês na mão sem contar um pouquinho da parte sapatão da série, né? Simplesmente não tem apenas uma, nem duas ou três garotas que curtem garotas. Ah, e você se interessou, né? Como eu quero tentar evitar spoilers, eu vou falar bem por alto sobre isso, tá? Uma das atletas já tem namorada desde o primeiro episódio, por quem ela é totalmente apaixonadinha e faria tudo. Sério, loucuras. Outras duas são afim uma da outra, mas elas vão ralar pra se entender, viu? Porque enquanto uma é super monogâmica, a outra tá mais na vibe, assim, de ter um relacionamento aberto, sem essa possessividade toda, sabe? E, por enquanto, entre as protagonistas, é isso. Eu ainda não assisti a todos os episódios, tô bem no finalzinho, e até a gravação desse vídeo não tem previsão de renovar para a segunda temporada. Mas, quanto mais gente for assistir, quanto mais sucesso essa série fizer na Netflix, mais chances ela terá de ser renovada. Então, assim que terminar esse vídeo, corram lá, por favor, porque eu quero muito ver a segunda temporada. Uma curiosidade é que Minas do Hockey surgiu como um projeto de trabalho de conclusão de curso em 2016. E agora, 3 anos depois, ela foi produzida pra TV e fez o maior sucesso no seu país. O idioma, como acho que já deu pra perceber, é o catalão, que é uma
espécie de mistura entre espanhol e francês, digamos assim. Por favor, galera, não me matem. Eu sei que essa não é a melhor explicação pra esse idioma, mas eu usei essa forma grosseira de dizer pra tornar mais fácil a compreensão. Outro ponto legal é a trilha sonora. Gente, tem uma música que toca na festa logo do início que é sensacional. Além de representar muito bem a atmosfera da série. Ela se chama Dons, que quer dizer mulheres, e é da cantora Teza. Aqui vai adorar descobrir que eu trouxe uma surpresa. Simplesmente eu descobri uma coisa chamada Batalha de Crushes, que é feita pela própria Netflix para o seu canal do YouTube. Que é nada mais, nada menos do que uma disputa entre dois personagens de séries diferentes que são crushes dos telespectadores. E aí eles fazem um vídeo comparando momentos diferentes desses personagens pra galera dizer quem que é a melhor crush. Vê se pode! E aí, recentemente, eles fizeram uma batalha sapatão entre Risos, que é a caixinha de vis-a-vis, e Lorena, que faz parte de Minas do Rock. Eu vou deixar o link na descrição pra vocês também assistirem, mas, atenção, eu sugiro que vocês só vejam depois de terminar as séries, tanto Vis-a-vis como Minas do Rock, porque tem muito spoiler, tá? Bom, essas foram as dicas de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Eu sei que algumas de vocês devem estar estranhando, porque eu costumo trazer duas ou três indicações por vídeo, mas dessa vez eu senti que eu precisava dar um espaço maior para essa série que tá vindo com um discurso tão poderoso e tão necessário para o momento que a gente tá vivendo. Então, em homenagem às Minas do Rock, vamos nos unir e ser resistência. Se você curte esse vídeo e comenta, você tá me apoiando como ativista LGBT. Se você se inscreve no canal, ativa o sininho, manda o vídeo para suas amigas, você tá fazendo a nossa causa chegar mais longe e atingir, às vezes, meninas que só têm esse mecanismo do canal como meio de se descobrir, de se aceitar. Então, se puderem, façam isso, porque não leva nem um minuto. Por hoje é só. Se quiser dar uma olhada no meu outro canal, ele se chama Vicky Faquinha Atriz e vai aparecer bem aqui no meio do vídeo, assim que eu terminar de falar. E se você quiser ficar mais pertinho de mim no dia a dia, é só me seguir no Instagram que tá aqui na tela, tá bom? Agora, um beijo e até segunda-feira às 21 horas.